Bom, é, <laughs> existem algumas pessoas que vão ter dificuldades para ser rico, que tem dificuldade para entender o que é importante para elas. Não é uma questão financeira, de renda, de onde vieram, onde vivem, mas porque as pessoas não acreditam nelas mesmas, porque elas estão habituadas, ajuda. A, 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 tem uma dificuldade: papai ajuda, padrinho ajuda, governo ajuda, ONG ajuda. Então, a pessoa, quando ela não confia na capacidade dela. Ela vai ter mais dificuldade de encontrar felicidade porque não tem fim. Tenho fome, alguém me dá uma marmita. Eu não tenho casa, alguém me dá um teto. Eu não tenho carro, alguém me dá transporte. E eu vou ter cada vez necessidades maiores e achar que eu não consigo ter o que os outros têm porque ninguém está me dando. Então, se a pessoa não tem educação para construção, para elaboração, ela vai ter dificuldades. Né? Então, o primeiro passo, não é nem educação financeira, acho que é um pouquinho de educação empreendedora. Para que todo mundo tenha um pouquinho daquele conceito do sobrevivencialismo. Se eu não encontrar onde comprar, eu tenho que dar um jeito de fazer. Eu, na minha infância, eu sou bem mais velho que todos vocês, é, eu assisti uma Biologicamente, série... Biologicamente, o Lucão tá igual. É. Falei, eu... É, é, eu 44 tenho defici... anos, é a minha idade de metabólica. Tem uma é o deficiência aí, né? <laughs> Sim. É, mas tem, tem uma galera mais velha que assiste é, aqui o PrimoCast, que ouve o PrimoCast, que com certeza tem dos meus 50, os meus 49 anos ou mais... É, ouviu falar ou assisti uma série que eu assistia lá atrás os Walton's né uma série americana não sei nem se é boa eu era criança quando eu via mas eu achava muito louco que esses caras viviam no meio do mato e os caras faziam tudo o cara pegava o serrote cortava madeira fazia a mesa caçava desossava o bicho assava puta eu queria encantamento por aquilo que eu imaginava que se minha vida eu não tivesse <laughs> emprego eu ia viver que nem os Walton's cara eu me enfiar no meio do mato e ia fazer as coisas meio Robson Robson Crusoe também é, o Brasil é muito generoso em termos de terra, clima, fertilidade. Você plantar qualquer coisa no fundo de casa, vai dar. Nós temos clima e solo para tudo. As pessoas não se mobilizam para isso. Tá? Eu não consigo entender como, que mesmo numa comunidade, mesmo aquela dificuldade que passa o esgoto atrás da casa da pessoa, a pessoa não consegue mobilizar para aproveitar esse esgoto e uma compostagem, um tratamento e fazer uma cozinha coletiva. Né, com, com, sei lá, vamos fazer um biodigestor que consuma aquele esgoto, né, não deixa ele criar ratos lá embaixo. Por quê? Porque nós não somos estimulados a esse tipo de construção. Eu acho que enriquecer é para todos. O conceito de enriquecer não é necessariamente chegar a um milhão, dez milhões de patrimônio, ter uma uhum. casa espaçosa, um carro conversível. É, isso é status. Né? Mas enriquecer, num conceito que a gente tem que desdobrar um pouco mais aqui, é para todos, sim. Mas será que enriquecer também não tá ligado a um pouco de o cara ter um, um talento, uma predisposição? Eu penso assim, cara, às vezes a gente ouve histórias, né, de, pô, tipo, vocês aqui que são caras fora da curva, ou empreendedores muito bons. Eu fico pensando aqui, cara, será que esse cara, na verdade, ele, ele não é o, sei lá, é o, é o Mbappé, ele não é o Neymar do empreendedorismo? Tipo assim, cara, não adianta, não dá para ser igual a esse cara. Se o Neymar abrir uma escolinha e ensinar a jogar futebol, eu não vou conseguir jogar igual a ele. Será que não é uma coisa que realmente tem a ver com uma coisa mais individual, assim, do ser humano? Você tá falando de uma paixão. Eu né? acho que não. É, acho você é. tá falando de uma paixão. Do cara ter, tipo, o cara, cara tem um talento, realmente não é pra todo mundo. É... Puta, é pra poucos mesmo esse negócio. Eu acho que você julga a gente fora da curva que a gente tá aqui. Mas quantas uhum. pessoas mais inteligentes... Só não estão aqui você não conhece, não acha que é fora da curva. Aqui do ponto de vista financeiro a gente teve sucesso. Mas até voltando à uhum. primeira pergunta, enquanto o Serbaz respondia, e dando também a César o que é de César, você falou dos livros que mudam a vida das pessoas. O primeiro livro de educação financeira nacional que eu li foi o Casais Inteligentes Se Requecem Juntos. E Boa. durante hoje, a... E a... O Perini e a Malu são ricos. São, são milionários. Coisa... milionários. Não, que Exato. <laughs> Teve um grande impacto lá atrás. Porque durante um tempo, toda a namorada que eu tinha, eu dava o livro pra ler. E eu já identificava de cara o perfil também da pessoa. Falava, gastadora, né? Isso aqui não é pra ser sério, então. É. Aí vi, poupadora. Então, isso aconteceu de fato. Porque eu achei um baita livro. Durante muito tempo, Ser é Base foi uma referência. Até hoje é. É um orgulho ter você aqui com a gente. Também na Finclass, né? Vai sair... A aula, mas voltando a essa questão da riqueza, enquanto o Serbas respondia, eu estava pensando no que é ser rico hoje. Porque, para muita gente, ah, pensa assim, eu sou classe média, então não sou rico. Rico é o meu primo que tem um carro na garagem, um carrão, a casa de praia. Ele é rico. Só que se a gente volta lá atrás, né, comparando a humanidade de hoje com a humanidade do passado, não precisa voltar muito no passado, não. Você volta 100, 200 anos, qualquer família de classe média hoje é muito mais rica do que famílias riquíssimas lá atrás, pensando no que eles podem conseguir pelo dinheiro que eles têm. Uma vez, a Forbes, ou a Forbes ou a Fortune, não lembro agora, lançaram um ranking com as pessoas mais ricas da história da humanidade. E lá eles colocaram Cleópatra, Júlio César, pessoas que dominaram porções gigantes do mundo conhecido naquela época. E colocaram também bilionários americanos, como por exemplo Rockefeller, o Carnegie, que fez fortuna com aço, e corrigiram o patrimônio pela inflação. E dentro dessa lista atualizada, o Rockefeller era o número um da lista. Então, ele estava à frente do Júlio César, por exemplo. E um detalhe interessante, Rockefeller não viveu há tanto tempo assim. Ele morreu durante o século XX. E ele era o homem mais rico dos Estados Unidos, na lista era o homem mais rico do mundo, Sendo que durante quase toda a vida dele, ele não teve energia elétrica. E não porque não havia sido inventada, né? Não tinha energia assim no, é, pelas cidades. Até havia, mas o principal produto dele era querosene para iluminação pública. Então, energia elétrica disruptaria o produto dele. É. Então, ele voluntariamente não usava energia elétrica. falando esse negócio é muito perigoso. É muito melhor ter querosene em casa, assim, em grandes <laughs> quantidades. Né? Aí, depois de um tempo, ele se deu por vencido. Ele viu, não tem como vou começar a usar energia elétrica, mas pensa que esse cara, ele tinha uma casa sem energia, hoje as pessoas até humildes aqui no Brasil, uma grande cidade, tem energia elétrica, ele não tinha acesso à informação que a gente tem, na verdade um jovem hoje, numa periferia mais com celular e acesso à internet, tem mais informação na mão dele do que o Bill Clinton quando era presidente americano, então em vários aspectos a humanidade está rica, Quanto mais pra trás você volta no tempo, mais claro fica isso, pô. É. Hoje você tem muito menos gente morrendo de fome, ainda tem, infelizmente, comparado a qualquer outra época da humanidade. Talvez não a 2019, né? Antes da pandemia. Mas você volta longos períodos no tempo, a gente já tá rico. Esse é o ponto. Só que riqueza você tem mais dinheiro que seu cunhado, né? É, então, mais que vizinho, tem... né? Exatamente, a gente tá rico, mas a minha grama não é tão verde quanto a do meu vizinho. Agora, a gente já tá segurando a, a, o primeiro degrau da pirâmide de Maslow, tá praticamente assegurada. Agora é. é... Continuar vendo o restante da pirâmide, digamos assim. É, eu, tenho, eu tenho um lance de entender a riqueza também, não apenas como posses, conquistas, mas sobre você ter abundância daquilo que é importante para você. É, o importante para quem vive numa grande cidade é sim ter conforto, é ter segurança, é ter um, talvez um carro que te transporte com, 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 com segurança, eficiência, potência. Uma pessoa do interior pode ser que prover a sua família, poder ter a certeza de, de, de ver o pôr do sol é, e não faltar nada, não ter medo de faltar saúde ao longo da vida, acho que faz uma diferença muito maior. É, o conceito de ser rico é, ele é bastante relativo, depende muito de onde a pessoa está. E eu vou voltar ao ponto do, do, da, da, da pessoa ter predisposição para aquilo ou não. Vocês né? citaram jogadores de futebol, Neymar, Mbappé, foram descobertos logo cedo grandes talentos e, de certa forma, foram é, apresentados a oportunidade de desenvolver esses talentos. Né? Imagino que, se Neymar tivesse sido convidado para engraxar sapatos né? ou para ser, de repente, a, ajudar um professor e se tornar um educador, talvez não teria desenvolvido seu talento.